Uns quebrados da manhã. Vamos botar a nossa malinha aqui dentro. Ah, obrigado. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel. Olha nós aí. Novela pra macho. Demais aqui, né? Estamos na van porque estou sem carro agora, né? Deixei o carro na Itália. 3 horas da manhã. O dia já tá claro já. Vamos ali fazer um giro com o nosso man. Ele deu um problema esses dias atrás. Ele ficou aí uma semana. Não, mais de uma semana. Parado lá no pátio da empresa lá, que não tinha mecânico para arrumar o negócio, cara. O cara nos explicou ontem lá, foi um problema na caixa de marcha lá, o cara veio, arrumou. Aí eu saí com ele lá ontem lá, as marchas ficou tudo invertida, né? Os caras o splitter não tava trabalhando no modo normal. A quinta e a sexta não entrava. Ficava aparecendo que a embreagem estava sobrecarregada. Aí eu falei, não, fiote, volta aqui, porque você não arrumou essa porra aqui não, cara. Aí era 2 tubos, né? Tem uns tubos embaixo ali, os tubos em cima, né? Desculpa, os tubos estavam invertidos. Vou botar ele na estrada agora pra fazer o teste. Carregado com ferro, quero pegar uma prancha aqui agora. Temperatura 15 graus, 3:10 da manhã. Dia 12 do mês próximo agora, 12, acho que é dia 12 parece, ou dia 20. Que eles chamam o solstício, né? Solstício de verão. É o dia mais longo que tem, né? O dia agora já tá bem claro já, né? 3 da manhã. Olha só como é que já tá. vai dando lá pras 10 lá. Quase 10, 10 e tanto da noite, ainda tá claro ainda. É o dia mais comprido, né? Depois ele começa a encurtar de novo. Que aí vai pro rumo do... vai pro rumo do verão e inverno, né? Aqui, pegar as notas ali. Vamos pra Lake. ST, acho que ela é pra região de Stoke-on-Trent ali, pra cima de Birmingham, aquela região lá em cima lá. Aí, abre o portão pra nós aí, filho. Pegar tudo. Trailer 103. Aí, caralho. O capacete já tava aqui já. Botar as coisas na geladeira aqui, senão estraga. Pegamos tudo. Vou pregar o trem do navegador aqui na frente aqui já, porque a gente já... Depois eu não tenho que colocar ele andando. capacete daqui. Muito embaixo. Caixinha da internet. Cartão já tá dentro, só pegar a bota, uma luva. Meio tempo ele vai esquentando aí. R$103 e desce aquela prancha lá. Compressor que eu peguei, comprei o compressor, comprei a pistola, o macaco para levantar os trailers, comprei os bagulhinhos tudo aí para fazer oficininha aí dentro da van. Deixa eu a chave aqui porque o rapaz agora ele vem, ele vai usar ela. Fiz uma mini oficina na van. Procurando uma caixinha, uma caixa de ferramenta. Vamos ver aqui. Que horas são? 4h18. 4h18. Trailer. Ai, caralho. 103. É isso aí mesmo. Essa azul aí na frente aí, ó. O cara desconectou o cabo lá atrás, lá, porque ele, quando a gente dava ré nele, ele ficava... Attention! Vehicle reversing. Attention! Vehicle reversing. Attention! Agora não tá falando mais nada. Vamos lá. É, vamos com esse balai de gato aí. Esse aí não tá amarrado direito, velho. Olha aí. Nunca quis tentar amarrar direito. Jogar mais umas duas cintas ali, porque aqui, ó. Como se diz, né? Não custa nada perder 2 minutos do que encontrar essa merda lá na cabina, né? Com certeza os caras vieram lá do porto que eles estão amarrados desse jeito aí, ó. 3 cintas só, né? Tempinho bom das pranchas, né? Que tanto de obra dentro de Londres. Aparentemente está tudo de boa. O circo está todo iluminado. A placa está lá atrás, parar ali de jogar, dar uma jogadinha de água nele. Tá piscando ainda? Tá, ué. Senão tem... Ó. Ihu! Aqui tá cheio de aviso aqui já. Trailer ABS, não sei o que, não sei o que. Olha os 2022 do Dave aí, ó. Aí, Zé. Pronto, tudo feito. Deu uma enxaguadinha nele. É, se eu colocar aqui pra onde a gente vai. ST13 7 Cara, aí é longe, hein? Quatro horas de viagem daqui até lá. Chegar lá 8h40 da manhã. Right. 217 milhas. É. Bom, vamos lá. Primeira parte da viagem tá aí. Daqui lá pra cima a gente vai trocando mais ideia relacionada ao trabalho e a alguns projetos que eu tenho aí. Vamos ficando por aqui. Aquele um oferecimento mijo de égua. Já tem tempo já que a gente não toma um, né? Agora eu tô pulando de caminhão em caminhão. Tem mais caminhão fixo, né? Não, que tô no azul, tô no Volvo, tô nesse, tô no outro. É, o cara tem empresa e só anda com o melhor, né? É desse modelo. Só pega o caminhão melhor da empresa. Aham. Fumo!